O tempo hoje tá bom pra praia, hein, velho. Olha só o solzão. Deixa eu só aqui no ar-condicionado, carrinho show. Ô, pô, o Magrelinho tá me ligando. Fala aí, Magrelinho. Alô, TJ? E aí, mano? Fala pra mim. Pode mandar vir aqui pro cativeiro, pô, porque eu tenho que... Rapaz, veio um previsto, minha esposa me ligou. Tem que ir embora, pô, rapidão, bicho. Mas já eu volto, pô. Só manda ele me substituir aí, pô, por mais 2 horas. Aí vocês vão lá, tal. Resolve a parada do refém lá e eu volto lá rapidão pra ver como é que tá a situação. Porque é imprevisto, pô, desculpa aí, mano. Vê se consegue falar pra logo no dia da entrega do cara, mano. Você tem que sair? Pô, mano, foi mal, velho. Mas eu volto aí, pô. Eu volto, eu prometo. Que vim. É porque isso é um imprevisto, pô. Sabe, com esposa grávida é foda, né? Demorou, mas, vou ligar pro Vini. Vou ligar pro Vini aqui, vou pedir pra ele ir aí, já é? Beleza, falou. Valeu, mano. Caralho, mano, magrelinho, no dia que a gente vai entregar o cara não arrumou um imprevisto, velho. Ah, fazer o quê, né, velho? O cara não pode. Deixa eu ligar pro Vini aqui. Chama. Ah. Alô? E aí, mano, Vini, beleza, velho? E aí, TJ, beleza? Deixa eu te falar, tava sumido, hein, velho? Você tava onde, velho? Ah, mano, tava expandindo... Nossa gangue aí. Ah, para de viadagem, porra. Para de viadagem, mano. Expandindo caralho, mano. Você tava se drogando aí, entrando em boate de strip aí, rapaz. Para de caô. Deixa eu te falar, faz um corre pra mim, mano. Tô ligado que você não falha. Faz um corre pra mim aí, Magrelinho, a mulher dele tá grávida lá, ele precisou correr aí, mano. Ele tá lá com o bandido lá. Ele tá lá com o bandido lá que a gente prendeu lá do. No mês passado. Aí ele tá lá. Dá um corre lá no cativeiro lá e fica com o bandido lá. Ele vai esperar você chegar lá. Ah, beleza, mano. A gente não vai entregar um... lá não, mas... É, chegando lá eu te conto lá como é que foi tudo, como é que aconteceu. Beleza, vou lá. Beleza, valeu, mano. Falou. Valeu. Ih, sinal da porra. Vai, doido. Vai que eu tô com pressa, caralho. Ó, o sinal já abriu, velho. Caralho, velho. Fiz muita mosca mesmo no volante. Você tá ficando doido, mano. Vou ligar pro Lax aqui, velho, porque o Lax tá mandado também. Tá no crime aí também. Chamando. Alô? E aí, Lax, tá onde, mano? Tô aqui na oficina arrumando os meus carros, tá chato. Ah, que bom, que bom, que bom. Que bom porque eu tô aqui perto. Deixa eu te falar, você tá ligado que hoje que é o dia da entrega lá do moleque que a gente sequestrou, né? Ah, beleza. Tá acabando aqui já. Quando chegar, acho que vai ter acabado já. Demorou, tô indo aí, mano. Tô aqui pertinho. Beleza, falou. Demorou, falou, mano. Ah, meu irmão, vou cortar aqui na calçada e vou meter o pé, porque tá foda, meu irmão. Tá foda ficar esperando esse trânsito aqui. Nunca vi, lá no Brasil eu corria pra tudo quanto é lado, dava nada. Agora aqui tem que ficar andando 40 por hora. 40 por hora é meu ovo, doido. Sai da frente que eu sou o bandido, doido. Sai da frente que eu sou o bandido. Aí, chegando aqui já, ó. Oficina do viado, lá que deve tá pegando o viado. Qual é, mano? Ei, TJ. E aí, mano? Tá com carrão luxo, hein, velho? Ó, carrão luxo. Caralho. Caralho. Filé esse carrinho. Caralho, ó. Tem que fechar aqui. Tem que fechar só aqui, ó. Caralho. Filé seu carro, hein? Deixa eu ver seu carro também. Ó, da hora. Tá voado. Meu carro é blindado, seu otário. Entra aí. Vamos lá no cativeiro lá, mano. Vou te seguir. Beleza, mano. Caralho, você amassou minha porta, fecha, minha né? Porta tá fechando não, viado. Quebrou meu vidro e quebra a porta. Ei, é pra você parar de ficar alisando esse carro aí, mano. Esse carro aí não goza não. Calma aí, não corre muito não, doido. Não corre muito não, porque eu não sou bicho doido assim de sair correndo não. Beleza, e mano, o cara tá comendo, pelo menos? Tem um tempão que ele tá lá, velho. Tem um tempão que ele tá lá. Tem umas quatro semanas, né, velho? Tem umas 4 semanas que ele tá lá, não tem não? Tem, deve tá só comendo 2 refeições, eu acho. 2 refeições, tá bom, filho. Pra quem tá preso em cativeiro, tá bom, tá não? Te dá os boas ainda, né?
É, vamos ver de qual é aí, velho. Vamos ver que a gente vai ter que entregar. O cara vai ter que matar ele hoje, esse doidão. E ninguém mandou ele ser do chucrute. Quem é do chucrute pra mim é tudo lixo. Os caras tem que morrer, tá ligado? Bora, doido, bora, doido. Bora. Tamo chegando aqui, já tô olhando aqui pra ver se tem alguém seguindo a gente. Tem não. Pode invadir essa porra aí. Invadir que não dá nada. Desde que os caras fecham toda vez, mano. Fecha, fecha porque cada um aqui tá interditado. Interditado só pra ele, né? Opa, o Magrelinho já chegou, velho. O Magrelinho já tomou banho, tá doido? Porra, viado. E aí, Vitor? Magrelinho, beleza, mano? Caralho, você tá andando de fuzil na moto, mano. E aí, Vini? Cadê o cara? O cara tá e aí, aqui. Vini? Beleza? Cadê o cara? Tá lá atrás. Pô, mano, você deixou o cara sozinho? Chegamos até junto, vai falar. E aí, meu parceiro, beleza? Tá até de barba, viado. Já. Caralho, a barba do cara cresceu. Até o cabelo cresceu. Eita, caralho, mano. Me conta essa história aí que esse cara aí. Rapaz, então, ó, a parada foi. A parada. Calma aí, calma aí. A parada foi o seguinte, mano. A gente foi contratado, um cara do nada abordou a gente, contratou a gente, pagou bem, doido, 4 milhões, pra poder sequestrar esse moleque aqui. Aí a gente foi sequestrar esse moleque, a gente viu que esse moleque era da Chucrutes. E o cara que pediu falou que ele era sócio dele. Aí o que, que a gente distinguiu? Que o cara lá que contratou a gente também é da Chucrutes, mas ele não sabe o que a gente sabe. Então a gente vai levar o moleque lá, porque eu falei que eu não vou matar o moleque, ele que vai ter que matar. Caraca, eu não quero sujar minhas mãos. Não vai sujar a mão. É, não vou sujar minhas mãos e a gente vai, tipo assim, enquadrar ele lá também. Falar bem assim, qual é a desgraça? Você falou que não era da Chucrutes, falou que não sei o quê. E agora a gente descobriu que porra é essa. A gente vai enquadrar o cara, tá ligado? Qualquer coisa a gente mata os dois, mano. Vão entrar no carro aí, ô Lax, Lax, leve esse moleque aí que eu vou com o Vini aqui. Beleza. Magrelinho, você fica aí na contenção aqui, mano. Fica na contenção aqui. Carro branco ali. E fica, pode ficar tranquilo. Demorou, Magrelinho. É porque, tipo assim, mano, se der alguma merda lá, eu já passo o Nextel pra você aí, já é? Beleza, aí me dá um toque e eu vou lá correndo, bicho. Aí você corre lá, mano. Demorou. Vou até arrumar as coisas aqui, bicho. Tá tudo bagunçado, vagabundo. Valeu. Cagou tudo aqui, bicho. Falou, Magrelinho. Falou. Vamos partir de colé, Vini. Coloca o somzão nessa porra aí, mano. Tá ligado, filho. Oi? Tá ligado? Tô escutando, não. Aumenta então, mano. Não, vamos quebrar aqui, ó. Deixa eu ver se tá vindo o carro. Mas aí, deixa eu te falar. Porra, Vini, na moral, velho. Você não some assim, não, velho. Toda vez você some, mano. Toda vez você some, fala que tá não sei aonde. Vai ver, o cara tá cheio das drogas aí. Cheio de overdose. Qual é, Vini? Oi. Tô falando, hein? Você não some assim não, porra. Você fica toda vez sumindo, caralho. Ah, beleza, mano. Olha essa vez aí. E se você for sumir, também atende o telefone, viado. Às vezes a gente precisa de você, você não atende essa porra do telefone seu. É, mano, que às vezes eu deixo meu telefone em casa. Porra, viado, você não sei pra que você comprou esse celular seu. Você não usa ele, velho. É, mano, a gente às vezes descarrega, aí eu esqueço. Ah, para de mas caô, eu acho que a próxima vez eu pego o telefone lá. É, pega um telefone melhorzinho. Pega um telefone melhorzinho. Hein, deixa eu te falar. Esse cara que contratou a gente, doido, você tem que ver a mansão dele, doido. Vai ser 4 milhões pra nossa conta, doido. Grandona, viado. Porra, casa mais foda que a minha, pra você ter ideia. Caralho. A casa lá que onde a é casa que lá é, que... Onde é que é essa casa dele? Porra, viado, não sei onde que é não, viado. Só sei que é no meio do nada, assim. É só a mansão dele e acabou, mano. O cara é cheio da grana, mano. Eu tô vendo que é, porque no GPS que tá falando que é 3 km pra chegar lá. É no meio do nada. E tipo assim, o cara falou que mexe com celular, viado. E tem empresa de celular. Você acha que celular dá tanto dinheiro assim? Esse cara mexe com coisa errada, mano. Esse cara mexe com coisa errada, é certo. Não, mano, celular dá muito dinheiro. Vou já pegar um lá pra mim, mano. Meu, eu já tá morrendo. Não, rapaz. Rapaz, você não tá entendendo. O celular pode dar dinheiro, mas o cara é milionário, velho. Como se ele tivesse mina de diamante. O cara, como se ele tivesse empresa de mármore, velho. O cara é muito rico, doido. Ele tem que deve trabalhar com outra coisa, não é só o celular, não. É, deve ser outra coisa. Outra coisa chamada tráfico. É, deve ser duas empresas. Caralho, o cara brecou na minha frente, você viu? Ai, mano, tá foda o trânsito daqui, viu? É, e o Lax fica, não sabe dirigir a porra do carro, mano. E compra o carro, o cara fica batendo no meu carro aí, ó. Depois não quer pagar. Dá uma volta na direção. É, depois não quer pagar. Quer ficar aí pagando de pá, de playboyzinho. Aí depois bate e some, não quer pagar o para-choque, a traseira. É. Aí, se liga, mano. Se liga no meio das montanhas aqui. A casa do cara é no meio dessas montanhas assim, ó.
Caralho, mano. Será que ele mora aqui já? Mora, mora ali em cima ali, você vai ver. Ó o outro. Olha, não falei? Ah, não. Olha lá, batendo. Olha lá. Você viu? Pô, velho, pensa que eu vou ganhar esse dinheiro, viu, mano? Oi? Aham. O quê? Pensa que eu vou ganhar esse dinheiro, cara, que eu cheguei depois. Não, pô, você vai ganhar, pô. Tudo que eu ganho, você tá ligado que eu divido pra gente, pô. Eu fico com a maior parte, lógico, né? Ah, então... Mas eu fortaleço, fechou, pô. Cara. Você não tá indo lá comigo? Por que que eu não for, te fortaleceria? É sim, meu patrão. É nóis, mano. Vou fazer... Ai, caralho, será que dá tempo? Opa, e quase. Carai. Costura aí, costura aí. Caralho, mano, ó. Deixa eu subir aqui, pô. Caralho, se cair aqui é vala, viu? É dois, mano. Cair aí é vala, doido. Olha a serra aqui é pra subir a casa do cara. Cair é vala. Olha lá a casa. Nossa, dele lá, tá vendo lá? Aham. Uhum. Aquela casa lá, mano. Caralho, mano. Casa grande da porra, mano. Casa foda, né? Não, quem dera ter uma casa dessa, é doido. Mano, o cara é cheio do dinheiro, mas aí. É aquela parada, mas não que deixa ela ele é perceber, longe das não. Coisas, né? É, longe das coisas, é mas aí que é legal, mano. Mercado, shopping, essas coisas. É. Mas aí, não deixa ele perceber que a gente vai. Que a gente vai. Que a gente vai. Que a gente sabe que ele é da chucrutes, não. Que ele era, né? Porque ele não deve ser mais, porque ele tá mandando matar o moleque. Beleza. Mas não deixa a gente perceber. E o Magrei mandou uma mensagem aqui que ele terminou de limpar o cativeiro lá, beleza? Ah, demorou. Cara, é o carro do cara. Tira aí, só pra você ter ideia. Não, pode ser, pode vir. Fica aí, mano. Fica aí que eu vou lá ver se o cara tá lá, beleza? Deixa a porta aí lá, que você troca a porta aí. Já vou trancar. E aí, meu chegado? Fala aí, fi. Caralho, doido. Susto, quanto que eu te mato, susto, mano. Susto, caralho, mano. Baixa essa arma aí. Ei, deixa eu te falar, o moleque tá você aqui, mano. Você vem se avisar, mano. Hã? Você vem se avisar. Ah, aqui eu falei ontem com você, doido. Você que tá esquecido aí. Falei ontem com você que eu ia trazer o moleque. Ah, deixa eu... Te falar. Nossa, era outro que tinha combinado. É, porra, você tá viajando, hein. Deixa eu te falar. O moleque tá aí. E você. E eu vou trazer ele aqui pra você matar ele como foi o combinado, já é? Não, mano, não. Eu fiquei pensando, não tenho coragem de matar alguém não, mano. Não, caralho, mano, você tá me tirando de grandão? Você não, falou não, que ia matar o cara, mano. Mais. Eu te pago até mais, mano, mas não tenho coragem de matar ninguém não. Mano, você tá me achando com cara de moleque? Você falou que ia matar o cara, agora você tá falando que você não vai me matar? Não, mano, deu tempo de pensar aí, não consigo matar ninguém, não. Que se foda, qual é, Lax? Qual é, Vini? Traz o moleque aí, mano. Tamo levando, leva ele lá, Vini. Aí, mano, vem aqui, ó, tô aqui. Ô, TJ, o Magrani mandou que vai colar aqui. Manda ele vir, pode vir. Beleza. Aí, mano, o cara tá aí, só matar, mata logo. Você não falou que era pra trazer ele? Mata ele logo. Eu vou tentar, não, velho. Vai tentar? Você tem que matar, cara. Mano. Paga você logo falou... aí, cara. Paga logo essa porra. Não mata eu não, mano. Tá tirando aí, tá tirando aí. Ô, mano, cala a boca, mano. Mata cala não, a boca. Mano. A gente vai te matar sim, doido. A gente fez esse trabalho todo à toa. Mata essa porra, doido. Vambora, você falou que ia matar mano. O cara. Mata o cara, aí, meu irmão. Véio. Mata o cara, meu irmão. Você tá demorando por quê, doido? Paga logo e dá grana, mano. Mano, não consigo. Não consegue não o quê, meu irmão? Mata o cara, doido. É só atirar, só pegar o gatilho e atirar, doido. Você queria matar o cara... O cara é seu sócio, você conhece mata ele, não, então mano. Você mata esse cara logo, doido. Mata não, tá ficando doido? Esse cara, mano. Ah, vai se fuder, meu mata irmão. Ó, qual é? Me dá essa arma aqui. Você não tem vai, digno de ficar com arma não, mano. É, meu irmão, qual é? Você tá até me tirando, hein, doido? Você falou que ia matar o cara, agora você falou que não vai matar? Qual é? Você tá achando que eu sou o quê, mano, doido? Eu não sou loucão igual você não, mano. Você manda essa porra aí. Ó, oh, mano. Tá deposita aí, cara. Tô te mandando o número aqui agora. Qual é, Magrelinho? Pera aí. Tô te mandando o número aqui agora e você vai mandar aí, ó. Mandei o número no seu celular aí. Pega o seu celular aí, doido. Pega aí, doido, seu celular. Transfere aí. Manda seu gerente transferir pra minha conta agora, mano. Ah, bora, porra. Cheque. Rápido, doido. É rápido. Eu quero coisa rápida. Quer gravar coloquei, a cara dele, deixa eu tirar a foto dele aí. Hã? Coloquei, mano. Ele tá enviando? Chega aqui, tio, no celular. Chega aqui, peraí. Né? Magrelinho, checa aí, mano. Checa aí, vê aí. Se chegou aí o dinheiro aí na minha conta. 4 milhões. Olha aí, mano. Porra de roupa essa, mano. Olha. Tá de cueca aí. Olha aqui, doido, ó. Porra. Não chegou, não. Até agora ainda não chegou, não. Mano, transfere logo, doido. Transfere logo, senão eu vou te matar aqui agora, doido. Vai logo. Não, vou mandar pro Lax agora, é. Bora, mano. 8 milhões? Ai.
Chegou, fica chegou? Cera, porra, chegou. Chegou, demorou, chegou, demorou. Chegou, chegou. Aí, agora que já tá pago, agora que já tá pago, deixa eu te falar, mano, que porra é essa que você era do Chucrutes? Você acha que a gente não sabia, não? Você acha que a gente é besta, meu amigo? Pois é. Você quer morrer, doido? Tiver Chucrutes do quê? Não sei, não. Que Chucrutes do caralho, mano, na moral. Magrelinho, dá um tiro no dedinho desse cara aí, velho, pra ele largar de ser besta. Não corre, não. Se correr, vai morrer. Se correr, vai morrer. É melhor você ficar quieto aqui, mano. Morre, desgraçado. Fica parado. Cadê no pé? Fica parado. Fica no pé, cara. Chucrutes é o caralho, mano. Fala logo, fala logo, fala logo, senão você vai tomar um tiro no pé. Fica Chucrutes, mano. Ai, caralho. No pé, mano. Não sei o que é. Fala logo, doido. Fala logo, doido. Assume que você é do Chucrutes, doido. Aquele moleque, ele era do Chucrutes. E TJ, TJ, rapidão, TJ. Tu te lembra daquele cara que te vendeu um celular, que ele tava grampeado, e por incrível que pareça, esse cara mexe com empresa de celular grampeado. É, isso aí, mano, é isso aí, mano. Ô, Lax, você quer beijar o cara, Lax? Com essa barba azul dele aí, eu tô achando. Ó, o Lax é viadinho mesmo, olha a roupa dele. Fala aí, mano, fala aí, por que que você me contratou, se tava de maldade pro meu lado? Não, não, mano, eu saí antes de contratar vocês, mano. Ah, então você era, então você confirmou, né? Então você confirmou que você era da Chucrutes, né? Eu confirmei por você. Meu irmão, aí, mano, aí, mano. Aí, deixa eu te dar o papo. Você é da Chucrutes, só sinto muito, você vai morrer também, mano. Igual todo mundo da Chucrutes morre pra gente. Não, mano, você não sente, não faço parte mais disso, não, mano. Você não faz parte? Então, olha só, deixa eu te falar, vou dar só um papo. Olha só, se liga, hein, Magrelinho. Se você não faz parte, você vai ter que... dá informações da Chucrutes, informações muito valiosas pra gente, mano. Tipo, uma das informações. Uma das informações é onde mora o Alisson. Só isso que eu quero saber, beleza? Então, se você não sabe, se você não sabe, você procura saber. Que eu vou ligar pra você. E se você tentar alguma coisa, mano, vai ficar um cara aqui, ó, um cara da minha gangue aqui na porta da sua casa, vigiando todos os seus passos. Se você tentar alguma coisa, a gente vai te matar, já é doido. Eu quero saber onde esse cara mora. Se isso for evitar eu levar um tiro na cabeça, fechou, mano, fechou. Demorou, procura saber e depois você me fala. Já é? Vambora, vambora, gangue, vambora. Fechou. Desse valeu, cara aí. Valeu pelo serviço aí, mano, valeu. Valeu, caralho, fica quieto na sua, vambora. Ai, piscina boa do caralho. Bora, caralho, Magrelinha tarado, velho. Magrelinha tarado por piscina, você é doido. Ih, caralho. Água, já quer se jogar, mano. TJ, eita, TJ. Falei, filho. Bora, Magrelinha. Bora deixar a Magrelinha aí, TJ. Vambora. Deixar a Magrelinha vindo. Indo, calma. Nossa, né? Peraí, deixa eu pegar minha roupa aqui, que da última vez a gente sabe o que aconteceu, né? Entra aí. Vou partir, Magrelinha. Vou partir. Bora, fica no Bluetooth bora, aí. Bora, Magrelinha. Aqui, quem, Magrelinha? Veio de moto? Ó, o TJ tá animado aí. Caralho, Magrelinha. Peraí, TJ. Calma, que quer me atropelar, rapaz. TJ aqui, rapaz. Bora. Não modificado, né? No... Ih, caralho, aquele... TJ, olha pra trás aí, ó, o carrão que tá aí atrás de ti. Caralho, o tamanho da caminhonete. Ele vai passar por cima de ti, hein? Isso é um... Ei, mas demorou aí. Vamos ficar atento aí, mano. Vamos mandar um agente nosso aí. Eu acho que eu vou mandar o Curupira, mano. Vou mandar o Curupira ficar aí na frente aí, vigiando esse cara aí, já é? Curupira, rapaz. Curupira morreu só pra ele. Quem é Curupira, mano? Ô, mano, caralho, mano. Vocês estão desatualizados mesmo, hein, doido? Curupira é o cara que trabalha pra mim na boquinha de fumo lá, velho. Na boquinha do Zé Droguinha lá. Ah, tá. Caralho. Lá, rapaz, na boquinha, é, pô. Mano, você tem que ver, mano. O cara parece um Curupira mesmo, doido. O cabelo dele é laranja, doido. Na hora que eu vi o cara, quase que eu me empolguei de rir na hora que eu olhei pra cara dele. Olha o Lax descendo no barranco, olha o Lax descendo no barranco. Caralho. Mas já é então, viado. Bom, galera, esse aí foi mais um vídeo de Vida do Crime. Se você curtiu, mano, se inscreva no canal. Se você não for inscrito, mano, e deixa o like aí, que o like ajuda a divulgar o canal. O canal da galera que grava comigo vai estar aqui na descrição, como sempre. Então, mano, se você tem alguma sugestão de vídeo, me adiciona no Facebook, que... lá no chat você me fala tudo e é nós, a gente grava o vídeo que você quiser. Tamo junto, mano, e até a próxima, velho. Prazer na linguada que ela se contrai. O macete é tu deixar com gostinho de quero.